Estamos de volta, galera! Firme e forte como sempre, beleza? Bom dia para você, para sua casa, para sua família. Sejam muito bem-vindos a mais um super vídeo aqui no canal JR Serviços e Chaveiro. Para você que ainda não é inscrito, aproveita este momento, se inscreva aí, ativa o sininho, já deixa um like bacana para ajudar o canal a crescer mais e vamos divulgar conhecimento e sabedoria e matar também a sua curiosidade. Para você mesmo aí, ó, que está aprendendo a consertar ventilador, mas não tem material, não tem ferramenta, está no lugar certo, ok? Seja muito bem-vindo, que muito bem-vindo será. Para você que já é inscrito no canal, que bom te ver de volta. Aqui quem vos fala é Jones, técnico mecânico de pequenos e médios eletrodomésticos. Beleza? Bom, pessoal, chegou um ventilador aqui para conserto, né? Modelo Arno Vitality. Bem antigo, porém bem conservado, né? A pessoa trouxe para consertar que está fazendo um barulho aqui no seu ventilador, né? Já liguei aqui na tomada, você já precisa ouvir o barulho. Isso é barulho de bucha com folga. Vamos desmontar aqui essas grades, né? E ver se este modelo é aquele modelinho de lata de metal que se troca a bucha. E vamos ver se a folga é bucha ou eixo gasto também. Beleza? Que este modelo aqui, pelo que eu já estou vendo, é esse todo de lata sim. Igual o que eu mostrei no vídeo anterior. Tá? Vamos retirar aqui, ó, o seu pino. Nem precisa, porque na própria travinha aqui, essa tampa sai por cima do pino. E vocês aí estão todo mundo bem? Todo mundo animado aí pro Réveillon? Né? Pronto. E realmente esse motor é um motor de lata, de metal, tá vendo? Esse motor ele não se usa capacitor, se usa sim também fusível térmico. Porém, vamos ver. Ó, já foi tirado aqui o fusível térmico, já fizeram aqui uma ligação direta nele. Tá vendo? Galera, preste muito cuidado ao fazer isso. Não se faz ligação direta assim, tá? Até soldaram já isso aqui, ó. Entendeu? Isso aqui eu não vou mexer porque não foi eu quem fez. Ele veio para cá somente pelo barulho. Vamos deixar como está. Quando o cliente chegar, vou mostrar a ele esse problema aqui. Só vou isolar isso aqui para não ficar exposto, né? Procurando a minha fita isolante. Achei minha fita isolante. Ela tava ali escondidinha. Bom, vamos ver. Pelo que eu estou percebendo aqui, a folga é na bucha dianteira. Só que esse motor aqui, gente, ele é bem chatinho de se mexer. Bem chatinho mesmo. Muito cuidado a vocês pegar esse tipo de motor para consertar, tá, galera? Bom, então vamos fazer o seguinte. Já tiramos a grade dianteira, já tiramos a tampa do motor. Vamos tirar agora esta hélice. Aqui é a chave canhão número 8, que é esta daqui, ó. No sentido horário, porque essa polca aqui ele é rosca à esquerda. Vamos colocar tudo aqui separadinho. A grade também. Vamos retirar esta grade também, que será necessário.
Galera, muito cuidado ao desmontar qualquer aparelho. Como falei no vídeo de ontem ou anteontem, não me recordo. Se possível, façam até o esquema da linha de montagem dele, tá? Por mais que você ache o suficiente, sabedor de todo o conhecimento do mundo, todo cuidado é pouco. Um simples detalhe pode arruinar o seu serviço. Bom, tiramos esta grade traseira. Aqui está o motorzinho, tá vendo? Bem diferente deste outro que leva mancal de alumínio, tá vendo? Esse aqui você consegue soltar essas 4 travinhas e substituir bucha. Assim fica mais fácil pra gente ver a folga. Folga na bucha dianteira. Bom, aqui é meio complicado. Vou mostrar para vocês o porquê que esse motorzinho ele é complicado. A sua saída de fios da sua bobina, porque ela é toda de encaixe. Os encaixes dela são 2 dentinhos de coelho, assim mesmo. Encaixa lá dentro da bobina, não é fio ligado direto, como são as bobinas mais modernas, tá vendo? Aqui já tem, ó, um fio azul, um fio preto, um fio branco e um fio preto que se conecta ao vermelho aqui. Os 4 fios entram dentro da bobina, encaixados. Beleza? Bom, próximo passo aqui agora é soltar essa haste aqui, ó, de ferro, que ela é de anel de trava, argoela de trava. Pressão. Ó, tiramos a argoelinha, que é esta pequenininha aqui, ó. Tá vendo? Tudo separadinho ali no cantinho. Levantamos aqui, vou abaixar mais um pouquinho, ó. Aí aqui, ó, levanta, ela desencaixa, tá vendo? Tem uma peça de plástico que fica aqui dentro. Não precisa tirar ela. Aqui na parte de baixo também temos um arremate, um acabamento, que é essa peça de plástico aqui. E também temos um anelzinho aqui de pressão, uma argoela de pressão. Aí você empurra isso para cima, ela sai, ó, por completo. E aqui está o motor, beleza? Vamos retirar agora aqui esses 4 parafusos. Começando pelas polcas, né, galera? É o mesmo que segura a grade dianteira também. Mesma polca, o mesmo parafuso. Esse motor é um motor muito bom, manutenção bem baixa mesmo. Porém, ele é bem chatinho de se mexer. Não sei por qual motivo a Arno parou de usar esses motores aqui nos seus aparelhos. Isso eu não sei, nunca me informei, nem procurei saber. Ele não leva capacitor, esse motor aqui. Bom, feito isso, ó, os 4 parafusos, tá vendo? Você vai tirar o mancal dianteiro, bem devagarzinho, ó. Este é a bobina, bem diferente das outras bobinas, tá vendo? Bom, agora a gente vai ver a folga na frente. Realmente, tem uma folga, ó. O dedo subindo e descendo, tá vendo? Então vamos tirar esta argoela aqui e pressão, esse anelzinho, tirar aqui fora. Isso aqui mostrar para vocês a folga mais, ó, assim fica melhor de vocês verem, ó. Tanto que o rotor aqui do eixo está raspando dentro do estator, essa linha aqui no meio, ó, tá vendo? Olha lá. Vamos ver se também há a folga no mancal traseiro. Desconecta aqui, ó, bem devagar, para estes fios não se soltarem. Isso. Separar os 4 parafusos, tem mais um aqui ainda. Ó. Vamos ver se também tem a folga atrás. Também existe a folga atrás aqui. Então, vamos trocar as 2 buchas, mancal dianteiro e mancal traseiro.
Antes disso, vamos ver se será preciso soltar, desconectar, né, esses fios daqui de dentro. Então a gente vai ter que fazer um desenho aqui para não perder a linha de montagem aqui. Vamos fazer o desenho da bobina e as suas saídas. Aqui é uma. E aqui do lado esquerdo, né, como são 3. Aqui é o fio branco. Aqui o fio preto. Aqui, ó, fio azul. E aqui, ó, é o fio preto, que era o fio do fusível térmico, que é este daqui. Aqui é um preto F, que é o preto do fusível. Então a gente pode aqui agora desconectar. E a posição que ele irá entrar é essa daqui, ó. Vou marcar aqui com uma caneta. Posição aqui, ó. E aqui. Pronto. Feito isso, não nos perderemos. Pronto, aqui está a bobina. Toda solta, separada. Quietinha no seu cantinho. A gente retira esses fios daqui. Pode até ficar aqui, não vai atrapalhar em nada. Agora sim, a gente vai verificar aqui, ó. Primeiro passo aqui, a bucha da frente, ó, tá com folga. Ó. Tá vendo? Se levanta-se essas 4 travinhas, ó. 1, 2, 3, 4. Vou pegar aqui uma chave de fenda. Essa aqui, né? Levanta 1, 2, 3, 4 travinhas. Beleza. Aqui são as peças que ficam presas ali, ó. Vamos trocar esta bucha aqui, ok? Aqui é tal espuminha que ela armazena óleo, tá vendo? Aqui é a aranha que prende a bucha, que faz ela ficar oscilante, né, para se alinhar ao eixo, ok? Então vamos que vamos. Vou pegar aqui uma bucha e já volto aí. Tá aqui, pessoas, ó, a bucha nova foi substituída, né, pela bucha ruim. Vamos colocar aqui dentro. Vamos dar uma limpada aqui primeiro. Deixa eu pegar aqui só um pedacinho de estopa, né? Isso. Coloca-se a bucha. Ó. Mancal vazio. Coloca-se a bucha. A sua espuminha, seu anel de espuma, né? O trava da bucha, ou guia. Deixa eu dar até mais uma pressãozinha nele aqui. Isso aqui já foi mexido muito já. Pelo que eu já estou percebendo aqui, algum curioso já tentou mexer e não fez o serviço correto. Aí o ideal é a gente dar mais uma pressãozinha aqui, ó, nesta travinha. Isso. Agora vamos colocar o seu suporte, né? A caixa da bucha. E é essa peça aqui, ó. Tá vendo? Ela é meio cônica. Isso aí, ficou ótimo. Bom, vamos travá-la de novo aqui. Bom, dobrou as 4 travinhas, agora vamos bater para ela ficar firme.
senão ela irá se soltar. Precisar de um martelo. E de um contrapino. Prontinho. Travou-se as 4 travinhas. Aqui dentro a gente já coloca bastante óleo. Aqui está. Sem folga nenhuma, ó. Beleza? Bom, agora vamos para o mancal traseiro. E é este daqui. Vamos verificar de novo a sua folga. É, realmente, folga. Vamos tirar. O ideal aqui também é soltar aqui, ó. Esse oscilante traseiro, ele é diferente. Ele solta por dentro. 3 parafusos. Bom, soltamos ele. Deixaremos aqui a parte de baixo e essa parte daqui onde eu vou marcar. Pronto. Destravar aqui. Esse aqui também já foi mexido, porém tentaram consertar e não conseguiram, porque essa bucha aqui não é daqui, é a bucha mais antiga, ela é de cobre e ela está com muita folga, bastante folga. Como eu separei que é outra bucha boa, ó, bem mais justa essa daqui. Vamos colocar de volta aqui. Primeiro a bucha, depois a esponja em formal de arruela. Vamos dar um grauzinho aqui nesta travinha, igual a gente fez na primeira, para firmar mais a bucha e colocar a caixa da bucha. Isso. Bater para travar. Galera, mais uma vez eu falo para vocês, para todos, se não sabe mexer, é curioso, não mexa. Falo isso para todos, para clientes, para quem está fuçando isso, por quê? Vocês podem ter um bem como este ventilador aqui, que é bem antigo, porém está bem conservado, e vocês não querem perder, não mexam. Leva para quem mexa. Não dê uma de curioso achando que sabe consertar. Não façam isso. Coloco o vídeo aqui no YouTube para ajudar vocês, para te dar uma direção, tá? Pronto, agora vamos colocar. Porque esse ventilador aqui ele foi bem fuçado. Eu falo fuçado porque não foi consertado. Por falta de material, às vezes a pessoa, né? Eu até entendo, né? Vocês têm um pouco de noção. Mas se não tem material para repor, não mexa. Vamos alinhar aqui agora a bucha, né? Isso. Ó. Perfeita, sem folga nenhuma. Beleza? Gente, só uma arrumaçãozinha aqui rápida aqui na minha bancada. Pera aí. Bom, voltei. Agora vamos fechar esse motor, né? Conferindo a bobina, ok? Esta peça aqui a gente vai montar de novo.
nesta posição assim. Ela vai encaixar aqui. 3 parafusos. Outra coisa também, pessoas, eu sei que para vocês veem meus vídeos, eu consertando e tal, eu também já fui como vocês. Porém, eu me profissionalizei, né? Adquiri experiência, sabedoria, fiz alguns cursos e providenciei o mais rápido possível ferramentas adequadas para esse tipo de trabalho, tá? Tem alguns reparos e consertos que já falei para vocês. É fácil, um alicate, uma chave de fenda, uma chave Phillips, se resolve. Mas ao decorrer do tempo, vocês vão adquirindo ferramentas específicas, tá? Como eu desmontei essa peça aqui, ó, para se trocar o mancal, eu estou montando ela novamente. Desmontei o mancal para se trocar a bucha, estou montando ela novamente, tá? Lembrando da posição dos fios. Como eu fiz um desenho aqui, um esquema, eu saberei qual é. Aqui está. Aqui ficou o fio preto. Aqui ficou o fio branco. Esse lado de cá ficou o fio azul na ponta. E do seu lado direito aqui, o fio preto, que era o fio que tinha aqui um fusível térmico. Foi retirado, fizeram até uma solda aqui. Nisso eu não vou mexer. Quando o cliente vier aqui, se vier a dar defeito, não posso fazer nada. Apenas sinalizarei a ele. Se ele quiser fazer o reparo, nós faremos. Caso contrário, fez uma ligação direta aqui. Correto era colocar um termo fusível aqui. Bom, aqui está, olha. Vamos colocar ele na sua posição. Tá pegando aqui. Isso. Muito bem. Vamos passar aqui o eixo já vai entrar com bastante óleo. Isso. Parte da frente também. Peraí que tá fora de posição aqui. Isso. Aí. Pronto. O motor está ficando quase montado. Vamos passar agora para cá os parafusos. Para poder alinhar aqui, ó. Prender as suas 4 polcas. Pessoas, esse motor aqui no canal é inédito, tá? No canal, não aqui na minha loja. Já consertei inúmeros desses motores aqui. Como já falei para vocês, o defeito que mais dá neste motor em si, somente bucha, folga da bucha. Esse motor é muito bom, ele não leva capacitor. Ele tem uma bobina mais reforçada, um fio mais grosso. Feito isso, vamos voltar aqui atrás para agora prendermos, colocarmos o motor
na sua posição correta, que é aqui. Ficou aqui um fiozinho para fora, que justamente é o fio que tinha, né, o termofusível. Como a pessoa já mexeu, já tiraram isso aqui, fizeram até uma solda, não vou mexer. Quem mexeu sabe o risco que isso aqui poderia acontecer. Vou encaixar de volta ali. Aqui eu vou colocar uma fitinha. Ela acabou soltando. Só vou prender aqui com uma abraçadeira, né? Para ela não se soltar. Porque se isso aqui se soltar, não irá funcionar. Como tem pessoas muito curiosas, né? Vou mexer aqui. O eixo montado, vamos dar uma batidinha aqui nesse eixo aqui, ó. Como a gente trocou as buchas, ela precisa alinhar ao eixo, ó. Beleza, viu? Sem folga nenhuma, maravilha! Vamos prender isso aqui, galera, que eu falei pra vocês, olha, não pode ficar solto de jeito nenhum. Esses fiozinhos aqui de trás. Só vou fazer um teste rápido aqui. Prender. Prender ele por aqui que é melhor ainda. Isso. Cortar esta ponta. Muito bem. Bom, vamos colocar de novo a haste no seu lugar. Como eu falei para vocês, ela tem um encaixezinho aqui, ela tem um cortezinho aqui, ó. Não pode... Gente, que tá cheio de graxa dura antiga, olha. Tem que retirar isso aqui. Encaixou. Vamos travá-la aqui. E colocar a sua arruelinha de pressão. Esta daqui, ó, pequenininha, ó. Travou. Agora aqui de baixo, que é esta maior aqui, ó. Travou esta peça aqui, que é o acabamento. Aqui na frente tinha essa outra arruela de pressão, que é para a hélice, né, o limitador da hélice. Depois limparemos tudo isso aqui. Bom, tá aí, pessoas, olha, feito o reparo. Antes de fechar este motor, vamos dar uma ligadinha, né? Para ver se está tudo ok. Se aquele barulhinho chato estava fazendo, está, não está. Só que essa peça aqui original não é essa aqui, não é outra. Já trocaram isso aqui também. Ela tinha um acabamento aqui em cima e outro acabamento embaixo. Então vamos lá. Para o ventilador, desligá-lo e colocar mais óleo. Quanto mais óleo se colocar aqui, muito melhor para ele funcionar, né?
Muito bom. Bom, qual é o próximo passo agora aqui? Colocarmos a grade dianteira para receber a tampa traseira aqui do motor. Verificando se as polcas estão apertadas. Estão apertadas, beleza? Esta peça aqui, ó, nesta posição, porque aqui é onde se segura o ventilador sempre para cima. Encaixou. Esse tipo de motor aqui, ele leva ainda 8 arruelas, 4 por dentro, já retiraram isso, e mais 4 aqui por fora, na grade, já retiraram. Geralmente a pessoa que está mexendo com esse ventilador aqui acha desnecessário e acaba retirando, né? Vou deixar como está. Mais uma vez lembrando a vocês sobre este conserto específico. Esse ventilador já foi mexido, então eu tenho que me limitar a algumas informações deste conserto. Bom, e relembrando a você que chegou agora no canal, e esse ventilador veio para cá com um barulho no seu eixo, no seu motor, verificando que era folga nas buchas. E por ser um ventilador Arno antigo, esse modelo aqui, o Vitality, a sua caixa de motor era de lata, metal. É fácil de se trocar bucha. Ela tem travas. Fiz o reparo, está ok, né? Eu falo para vocês que eu sou muito analítico, muito observador, observo demais as coisas. Já foi mexido assim, né? Foi feito algumas coisinhas aqui, mas o que veio para eu consertar é somente isso. Bom, colocamos a grade dianteira, a grade traseira. Vamos colocar agora a tampa do motor. Esta peça aqui. Esse modelo, ele vai entrar assim e fazendo assim, ó, encaixando assim. Que é por causa do seu pino. Viram? Agora a gente vai encaixar aqui, ó. Travou. Beleza. Bom, próximo passo agora, colocarmos a hélice. Esse modelo, acredito eu que parou de fabricar, porque essa hélice aqui é também um pouco pesada, né? Força demais o eixo para baixo, fazendo que dê folga na bucha da frente e atrás. Isso. Encaixou a primeira chapinha, ele é de 3 chapinhas dessa daqui, ó. Tem que ter as 3 chapinhas, já tem uma ali, tem mais 2 aqui, tá, pessoas? Senão ele não dá aperto, fica fazendo um barulho de parece que está folgado, mas não é. É a chapinha que está faltando. Por mais que você dê o aperto final, mesmo assim ficará ruim. Então vamos ligar aqui para ver. Muito bom. Sem folga alguma. Desliguei. Ele continua deslizando. Tá vendo? Fora da tomada ainda, hein? Ó, o plug aqui, ó. Vamos colocar agora a grade. Travou. Vamos tirar tudo aqui da bancada para a gente finalizar este vídeo, finalizarmos este concerto. Eu falei para vocês como é que é importante fazer esquema de linha de montagem, tá, pessoas? Muito importante. Vamos limpar esse ventilador.
tirar todo o excesso de sujeira que minha mão deixou. A única marca que eu quero deixar aqui nesse conserto é o conserto. Prontinho. Vamos finalizar esse vídeo? Vamos? Então tá aí, galera, mais um trabalhinho realizado com sucesso, tá vendo? Foi feita a substituição das duas buchas do mancal desse ventilador. As duas buchas, mancal dianteiro e mancal traseiro, tá? Estão aqui as duas buchas aqui, ó. Uma ainda original de cobre, porém ela gasta muito. E uma outra de metal, ok? O cliente trouxe para cá, que estava fazendo um barulho. Ao identificarmos o barulho, que era folga da bucha, não era eixo, era apenas buchas, tá? Fizemos o reparo necessário, o ventilador funcionando 100%, então tá aí. Mais um trabalho realizado com sucesso, mais um cliente que ficará satisfeito. Trabalhos como esse, entre outros, você só encontra aqui na JR Serviços Chaveiro, trazendo o melhor de consertos para você. Ok? E você que apenas assistiu esse vídeo e não deixou um like, não perca seu tempo. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? E compartilhe com os amigos. Comentem também, tirem suas dúvidas, podem perguntar. Respondo vocês aqui no canal e também no Facebook e Instagram. Ok? Lembrando a vocês, vídeos no canal de segunda a sábado, exceto aos domingos. Fiquem todos com Deus, muito obrigado pela sua audiência, até o próximo vídeo.